vocês. Estou aqui, ó. Primeira caminhadinha do ano, nessa paisagem linda que eu amo. Como vocês puderam ver aí, gente, o pezinho, 67 quilos e algumas gramas, né? Hoje, dia 3 de janeiro, primeira segunda-feira do ano. Acabou aí, ó. É, Natal, viradas, confraternizações com amigos e familiares. Falando nisso, gente, um feliz ano novo para vocês. Que esse ano seja aí de muita luz, de muita prosperidade na sua vida, que todos os seus sonhos se tornem realidade. É hora de a gente colocar tudo que a gente colocou no papel lá, que a gente quer assim de novo para nossa vida, para os nossos sonhos, mudanças, recomeços, seja o que você tiver em mente, mas co começar a colocar em prática, ver como você vai começar a colocar. Por mais que você chegue no final desse ano e ainda não tenha realizado aquilo que você mais quer, aquilo que você mais deseja, mas você já começar a colocar em prática aquilo que você quer, já começar a dar o primeiro passo. Pra, se não for nesse ano, mas for no ano que vem, porque a gente não tem só um sonho, a gente não tem só uma meta, a gente tem várias. Então é hora da gente começar a colocar em prática, é hora da gente começar, é hora da gente dar o pontapé inicial. E como eu sempre gosto de começar, gente, o ano, eu gosto de começar o quê? Agradecendo a Deus por tudo que a gente tem. Aqui, ó, a gente é rico porque, ó, olha só que coisa mais linda. Isso tudo é meu, é seu, é nosso. Foi Deus que deu pra gente. Então, isso aqui é maravilhoso. A gente acordar todos os dias, poder respirar, a gente tá com nossa família, nossos amigos, tá fazendo aquilo que gosta. Então, pois, então a vida é aqui agora. Bora começar a fazer aquilo que a gente quer, aquilo que a gente sonha, tá? Então, e também vai uma dica. É, pra você que tá aí, ah, não, vou esperar o próximo ano. Você já parou para poder ver que é simplesmente uma troca de datas, entendeu? Passou da meia-noite a 1º de janeiro de 2022. Ok, a gente sabe disso, mas a gente não tem que esperar o ano, o próximo ano para a gente ser feliz. A gente tem que ser feliz agora. A gente tem que ir atrás dos nossos sonhos agora. E é isso que eu quero para minha vida esse ano. Esse ano estou focada em mim, estou focada no meu trabalho, em coisas que eu quero para minha vida, em coisas que eu estou almejando para mim, e eu tenho certeza que eu vou conseguir. Se não for nesse ano, mas o pontapé inicial eu já vou começar a dar, que esse é o mais importante. Primeiro, gente, é focar em mim, focar na minha estética, focar em questão de cuidar mais de mim, para chegar no final do ano tá com o corpo ok. Não é que eu estou reclamando, simplesmente gostei muito conforme eu cheguei no final do ano do meu corpo. Aproveitei bastante. Quando eu quero comer, eu como mesmo. Quando eu quero ficar focada, eu foco mesmo. Como vocês viram aí, eu fiz um projetinho aí comigo mesmo, até pro Natal, consegui dar uma emagrecida. Pra quê? Porque no Natal, fim de ano, eu saí, eu aproveitei, comi churrasco, comi ceia. Quem me segue lá no meu Instagram, se você não me segue, se chama @rosianeoliveira.ofc. Então, me siga lá, vou deixar aqui na tela linkado aqui para vocês um box de informações. Então, aproveitei bastante. E como vocês vão ver, viram aí no começo, né? Deixa até um print aqui para vocês verem de novo, 67 quilos e pouquinho. Então, assim, é claro que tem inchaço aí também, que eu comi, que eu aproveitei até não poder mais. E agora eu vou começar um projeto aí. Comigo mesmo, vou estar mostrando tudo aqui pra vocês, alimentação, vou comprando tudo devagarzinho pra não ficar comprando muita coisa e deixar coisa assim de reeducação alimentar em casa pra não poder ficar estragando. Então eu quero perder aí no mínimo aí 5 quilos. Eu quero tentar ficar aí com 62 quilos. Perder aí de. Bota aí uns 6 quilos, vai dar uns 6 quilos aí praticamente pra poder perder 5 quilos um pouquinho. Eu quero perder esses 6 quilos. Eu quero começar a fazer também aquela massagem modeladora. Eu quero tentar ir tirando algumas coisas da minha alimentação, ficar mais focada mesmo, fazer bastante exercício em casa, que é o que eu gosto, fazer exercício com meus pesos, abdominais, essas coisas assim. Então, eu sempre, começo do ano, eu gosto de fazer isso, então pra dar uma boa desinchada. Então, se você não foi ou vai para a praia, pode começar já agora, gente, porque, ó, a semana já começou, então está na hora. E eu vou estar mostrando aqui para vocês, a semana por semana, trazendo diquinhas, trazendo receitinhas, vlogs, coisinhas novas que, como eu falei para vocês, projetos que estão guardados desde o ano passado, que agora vão tudo sair do papel, que eu vou começar a fazer. Então estou muito animada. Hoje eu vou mostrar para vocês minha alimentação todinha, passo a passo, tudo que eu vou estar fazendo. Vou mostrar para vocês também o que eu vou comprar, porque tem algumas coisas lá na casa dos meus pais, alface, tomate. Mas eu vou estar mostrando tudinho hoje para vocês. Espero muito que vocês gostem. Então já sabe,
Clica no gostei, se inscreva aqui embaixo no canal, ativa o sininho para vocês não perderem nada. É, no normal aqui no canal são vídeos 3 vezes na semana, segunda, quarta e sexta, às 8 horas da manhã. Mas eu vou organizar isso tudo e vou ver se consigo colocar também pelo menos um vídeo extra. Então eu quero trabalhar muito com o meu canal aqui, quero trabalhar muito com minhas redes sociais, então me sigam tudo aqui para vocês não perderem nada. Pretendo fazer grupo de novo lá no WhatsApp, pra gente ficar perto, pra gente trocar figurinhas, pra gente conversar, pra gente trocar dicas, pra ajudar no emagrecimento também. Então, é só o tempo de eu arrumar tudinho que eu tenho que arrumar pra eu começar a colocar essas coisas em prática. Então, fica ligadinho pra vocês não perderem nada e aproveita, comenta aqui embaixo como é que foi essa passagem de ano, se tá tudo bem com vocês, tá? Isso é muito importante pra mim. Então, gente, ó. Feliz ano novo! Bora começar aí, ó, um ano novinho pra gente fazer tudo aquilo que a gente sonha, tá bom? Então, é isso, meus amores. Vou beber o quê? Minha aguinha. E vou descer, ó. Nada melhor de começar o ano agradecendo a Deus e com essa paisagem linda. Então, meus amores, acabei de chegar em casa, tomei o suco detox que eu mostrei pra vocês. O suco detox foi com 2 folhas de couve, abacaxi, gengibre e água e adocei com adoçante. Agora é ovinho mexido, que eu botei só um pouquinho de manteiga, um pouquinho de sal e meu cafezinho. Então, esse aqui é meu café da manhã. Meus amores, agora são mais 9h30, quase 10 horas. Vou fazer meu lanchezinho da manhã, que é uma banana amassada com aveia. E tô bebendo bastante água para ajudar a desinchar. Então, assim, tirar aquela retenção toda, né? Porque não é só gordura, né? Um pouquinho de retenção também, por comer só besteira, né? Nessas festinhas de final de ano. Então, meus amores, hora do almoço, saladinha, peito de frango que eu fiz na frigideira antiaderente, botei uns temperinhos caseiro e aqui batata e inhame cozidinho. Então, esse aqui é o meu almoço. Então, meus amores, mostrei meu almoço pra vocês, né? Lanche, fui no mercado, acabei que eu nem consegui mostrar direito pra vocês. Por quê, gente? Olha isso, chuvinha. Abençoado, que a gente tava precisando, né? Agora eu vou comer o quê? Uma maçãzinha, ó. Uma maçãzinha. Focado bastante nas frutas, então esse vai ser meu lanchezinho agora. Olha que tempinho gostoso. Para finalizar a noite, nada melhor do que esse chazinho da noite. Ele é um mix de chás que ajuda muito a acalmar, já para começar aí você se preparar para poder dormir. Em breve eu vou falar dele aqui para vocês. Bom dia, meus amores. Hoje é terça-feira, né? Dia 4 de janeiro. Acabei de acordar. Só lavei esse rosto para poder vir encerrar esse vlog aqui com vocês. Eu ia caminhar, mas eu acordo entre 4h30, 20 para as 5 por aí para poder me ajeitar, tomar meu suco detox. Como vocês viram aqui nesse vlog, eu voltei a tomar meu suco detox. E acho que os cabelinhos não estão colaborando, mas pula essa parte. E ontem, gente, eu tomei esse chá aqui pela primeira vez. Eu comprei umas coisinhas de reeducação alimentar. Comprei esse chá da noite, que é um chá misto de erva doce, capim, cedreira, melissa e maracujá, que eu mostrei ontem aqui pra vocês. Gente, eu tomei esse chá, deu 1 hora depois, começou a me dar uma moleza, uma preguiça. Gente, eu bati na cama e dormi até não poder mais. É, e fora que ontem também começou a chover, como vocês viram, que teve uma parte aqui que eu filmei pra vocês pra mostrar meu lanche da tarde, que foi uma maçã. Tava chovendo muito, eu não sei nem como é que ficou, se o áudio saiu direitinho, porque tava chovendo muito. Depois dessa chuva começou a esfriar um pouquinho, que tava precisando bastante, tava muito frio, tava muito assim, calor, né? Aí deu uma refrescadinha boa. E hoje não fui caminhar por conta disso, né? Eu tô até com uma corda, porque eu vou começar pela corda pra onde eu caminho, levar um elásticozinho de fazer exercício, porque eu vou começar a fazer alguns exercícios lá e eu vou filmar tudo pra vocês. Mas é isso, é, eu sei que a introdução desse vídeo ficou um pouco longa no comecinho, mas eu quis também dar feliz ano novo pra vocês, explicar como é que vai ser. Eu vou filmar tudo pra vocês conforme eu for perdendo peso, toda semana, né? Porque agora eu quero ficar focada direitinho aqui no meu trabalho, aqui no meu Instagram também. Então me segue lá, se inscreva, ativa o sininho, que vão ser muitos vlogs e muitas dicas de emagrecimento, tá? Então dei uma ajeitadinha aqui rapidinho só pra. E olha só isso, gente. Tô cheio de cabelo branco. Tenho que pintar esse cabelo o mais rápido possível. Eu vou filmar aqui pintando pra vocês também. Então é isso, meus amores. Não deixe de ativar o sininho pra vocês não perderem nada. Vá nas minhas redes sociais. Indique esse canal pra sua amiga, que vão ser muitas dicas aqui.
E conto aqui o que vocês querem ver aqui também, algumas perguntas que vocês queiram me fazer. Então fique à vontade, tá? Então é isso, meus amores. Um beijo. Bora começar esse ano com tudo, tá? E até o próximo vídeo. Fique com Deus. Tchau.